E o incrível sorteio mensal do mês de maio é de uma Alp Dragon Lore com adesivo dourado Cracovia 2017 no Scope e um iBuyPower. E mais 10 facas Lore, sendo elas 2 Butterflies, 2 Carambites, 2 M9s, 2 Baionetas e 2 Canivetes. Esse sorteio está avaliado em mais de R$85 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, clã. Ó, tamo aqui na conta do Wesley que ganhou o sorteio. Vamos depositar aqui pra ele usando, é claro, o maior, o melhor cupom CALVO, que dá 30% de bônus no depósito. Vamos depositar 150 dólares, que vai virar 195, porque o cupom CALVO dá 30% de bônus. Aprimoras ou caixinha? Mano, eu queria fazer um conteúdo diferente numa caixa diferente, velho. A Easy Knife tá com 7.77. Vamos esquipar 10 e abrir ela? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. A gente tem 17 tentativas de vir faca. E essa roletinha aí não me agrada muito, não. Ai... Fé! Mais uma Glock. Olha, acabaram de ganhar uma luva Spunk. Spunkizada. 2 luvas hoje já, Spunk! Aí sim, hein? 3 doll Tiger Strike 377. Faca! Olha lá! Guys, depositamos 150 doll pra ele. Tamo com 150 doll. E já veio a Shadow Daggers Brightwater, 85 dólares. Mano, agora vamos tentar ganhar uma luva pra ele. Cheap Gloves Mini. Ó, devolveu. Não gosto muito. Preferia que tivesse a chance de profit maior. A chance de... Ai, toma então. Não gosto o quê? Que não gosto o quê? Pelo amor de Deus, eu gosto pra caralho. Então toma. A gente depositou 150 dólares, estamos com 142. Ou seja, gastamos apenas 8 dólares do saldo real. Porém, a gente depositou 150 usando o cupom CALVO, né? Ele tem a AK Case Hardened. Alp, ele já tem luva. Ele não tinha faca, agora ele tem faca, ele tem agente. 0.59. Legal. Não veio nenhuma SG que tem 11% de chance de vir. Ou seja, nenhum Provable 90. Eu vou abrir uma caixa Spirit agora. Deu ruim. Nossa. Nossa, a Spirit taxou nós. Ah, legal, uma Alp Hyper Beast, legal. Tá, vamos botar pro bolso essa Alp. Deixa eu ver o que dá de opção de troca aqui nessa. Essa Tech 9 é legal. E essa daqui, o que dá de opção de troca nela? Isso é P250, ok. Abre a Invisible, Saulão. Ah, e a Invisible é arriscada demais. Eu queria garantir mais lucro pro Wesley, mano. Ó, o Wesley pediu. Abre a sua caixa, Saulão. 0.30%. Meu Deus do céu, que loucura. Nossa, olha o próximo Provable que viria, mano. 98,99. Eu falei pra ir na Invisible. Mano, ia ter dado forra na Invisible mesmo. Guys, eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir uma caixa mais cara pra tentar garantir uma skin foda pra ele. Eu quero só garantir o lucro, a gente já ganhou faca e luva pra ele. Meu Deus, é bom também, mas meu Deus! É bom assim, né? Não, deu bom, deu bom. Daqui a pouco a gente vai somar quanto que a gente ganhou pra ele aqui. Ai, se nós tivesse ido na Invisible, seria forra universal, velho. Não, 150 virou mais de 200, isso é certeza. Eu quero saber quanto mais de 200 que foi. Que isso? 999! Ah! Vamos pegar essa Alp Corticeira também. Ai, se nós tivesse ficado na Saulão Mini, por que que eu fui ser cagão logo agora? 999 seria uma Specialist Globe Fade 370 dólares. Tá lá, guys. Vamos esperar chegar. Essa Alp veio na caixa gratuita. Esperar chegar aqui. Deu bom demais. Por cima, assim, ó. 550 mais... 399 mais 133, 9, 31, 168. E mais essa daqui que vai chegar a Alp Corticeira, R$98. Mano, R$1.388. 270 dólares. 270 dólares com depósito de 150. csgo.net, cupom CALVO, né? Nossa, Saulinho. Tô muito feliz, muito obrigado mesmo. Tamo junto, irmão. Chegou a Alp aqui, ó. Espero que tu tenha gostado pra caralho. Então foi faca, luva, duas Alp, uma Desert, uma P250 e uma Tech 9. csgo.net, cupom CALVO, 30% de bônus no seu depósito.